Defensoria Pública da União não pode atuar em processo no Superior Tribunal de Justiça de Defensoria Estadual. Com representação em Brasília ou que seja intimada eletronicamente. A decisão é da quinta turma do STJ. A Defensoria Pública da União alegou que é atribuição dela acompanhar e atuar nos processos que tramitam nos tribunais superiores e no Supremo Tribunal Federal, tendo a garantia do recebimento de intimações pessoais nesses casos. Por isso, a DPU pediu a alteração da representação de um assistido no recurso em andamento no STJ. Já a Defensoria Pública de Alagoas argumentou que o processo eletrônico é realidade em quase toda a totalidade das ações submetidas ao STJ e que, em razão de não possuir escritório em Brasília, só faria sentido a substituição dela pela DPU no caso de processos físicos, o que não é a hipótese dos autos. Para o relator da questão de ordem, ministro Reinaldo Soares da Fonseca, ainda que não possua espaço físico na capital federal, a Defensoria Alagoana aderiu ao portal de intimações eletrônicas do STJ e, portanto, pode atuar normalmente no processo da sua sede local. Atualmente, apenas as defensorias públicas do Amapá, Pará, Rondônia e Sergipe não possuem representação em Brasília e não aderiram ao portal de intimações eletrônicas.